Poxa vida. Eu tô com dor de cabeça, acho que eu não tô afim de comer. Tô afim de comer o quê? Eu tô afim de pedir até uma marmita. Eu tô afim de comer uma marmita. Essa hora não tem um aluno. Oi, gente, tudo bem com vocês? Tô aqui, ó, esperando meu marido pintar ali, ó. Ele tá pintando a cozinha e amanhã a gente vai pintar aqui a sala. Mas, gente, eu quero aqui falar com vocês que eu tô com uma lojinha na Shopee. Vou deixar o link da lojinha aqui embaixo pra você ir lá me seguir no shopping, na Shopee, e comprar, viu? Por enquanto eu tô fazendo venda de produtos de desapego, que são produtos que eu comprei e acabei não usando, ou usei pouco, né? Então, estão bem conservados, então eu tô vendendo por precinho bem baixinho, porque eu quero começar uma loja de coisas novas, né? Então eu preciso começar de baixo primeiro, né, gente? Vou arrecadar aí dinheiro pra começar minha lojinha. Então, se você puder me ajudar, eu agradeço muito você lá me seguir, comprar alguma pecinha que seja interessante pra você, tá bom? E deixa aqui nos comentários o que você gostaria que eu vendesse lá. Bolsa, sapato, calça, short, blusa, o que você acha interessante, né, de comprar lá na lojinha, tá bom? Deixa comentado aí que com certeza eu vou anotar. E quando eu for lá no Brás, eu garimpo tudo pra vocês, tá bom? Oi, gente, tudo bem? Acabei de lavar a cozinha. Everton pintou o teto. Já vou mostrar pra vocês. Aí eu lavei aqui, né? A gente colocou as coisas aqui na sala. Eu não consegui filmar porque o celular tava descarregado. E sumiu o carregador de novo no meio da bagunça. Aí agora que eu coloquei as coisas no lugar, eu encontrei e botei pra carregar aqui, ó. Carregando. E aí eu vou mostrar pra vocês, ó. Ele pintou aqui o teto, tá vendo? Aí eu acabei de lavar a janela, molhou ali. Lavei a janela, lavei a parede e o chão. Aí agora só falta colocar a máquina no lugar que ele não colocou. Ele foi no correio pra enviar pedido. Vocês sabem, acabei de falar aí, né? Que eu tô com uma lojinha e graças a Deus tá vendendo. Aí ele foi lá postar o pedido. Agora só falta a sala, ó. Tá vendo ali? Ele tampou os buracos da parede. Tampou aqui também. E vai, a gente vai tirar tudo da parede. E vamos pintar. E vai pintar o teto também, que tá sujo. E é isso. Aí eu vou filmar lavando aqui, porque eu acabei não filmando a lavagem da cozinha, porque eu realmente esqueci. Então, eu vou ver se eu filmo aqui a lavagem da cozinha, da sala, e filmei e lavei lá fora também. A escada tava bem suja, já dei uma lavada lá. Aí, quando vou filmar um pouco dele pintando a sala e a lavagem e a finalização aqui da faxina pra vocês, que me pediram, né? Carla, Renata e a Aline falaram lá que queriam assistir, e elas são minhas inscritas e minhas amigas, então eu tô filmando aqui pra elas e pra vocês também. Antes, tem uma faxineira aqui, ó, me ajudando na faxina, mostrando como tá ficando antes, como era antes, aliás, né? Oi, gente, vamos aqui a mais uma etapa do vídeo, mostrar aqui, ó, a parede sendo pintada. Tá na segunda mão, é? Na primeira. Tá na primeira mão de tinta, esperando secar. Ficou melhor assim, né? Ver melhor aí, gente. Olha. Ah, não, aqui tá sem pintar. Aqui ele tá pintando o teto. E agora ele tá descansando aí com a massagem da Larissa. Tá fazendo massagem no papai, filha?
É, Papai Shark. Canta pra ele. Papai Shark, tururu, turu, Papai Shark, tururu, turu, Papai Shark. Tá comendo, hein? Não tô comendo nada. Grude-grude aí, ó. Ó, grude-grude. Grude-grude-grude grau. Vai dormir no quarto do Davi, toda a família. Ei. Vamos lá, vamos começar. Quer ser? Quer ser? Ai! Com isso, tô aqui arrumando a cama. A bonita forra aqui dentro e vai dormir. Eu vou dormir, tô com sono. Preciosa, linda, tudo bem com vocês? Só agora eu consegui pegar no celular pra finalizar, gente, o vlog do fim de semana, porque graças a Deus tô tendo muita venda. Tava aqui parado nesse computador abençoado, fazendo envio, né, de pedido. Se você ainda não me segue na Shopee, vou deixar o link aqui embaixo pra você ir lá seguir, ver as novidades. E se você gostar de alguma coisa, já compra lá pra me ajudar, tá bom? Então, gente, vou mostrar aqui pra vocês como ficou a pintura, tá? E a organização da casa. Espero que vocês gostem. Bom, gente, o quarto das crianças ficou assim, tá? Aqui eu coloquei adesivo do... Na verdade, não é um adesivo, né? É um papel... Da festinha dele de 6 anos, que eu acabei nem fazendo, gente, a festa. Mandou pra fazer.
Então eu usei o papel pra decorar aqui, né? Com o tema que ele gosta. Desse lado eu coloquei uma coisa mais clean, uma coisa mais leve, pra não ficar muito aquela parede cheia de rabisco que eu não tava gostando, não tava achando legal. Então eu decidi deixar essa parede mais clean assim, tá? Aqui eu mantive a mochilinha da Larissa. Arrumei assim as almofadas, né? Botei essa coxa mais escura pra dar um contraste. Deixei o tapetinho aqui. E desse lado eu eliminei alguns brinquedos que eles não usavam, né? Doei aí os brinquedos. Diminui bastante, eu tinha muito brinquedo, tava ocupando muito espaço. Aqui deixei alguns livros, algumas lápis, né? Deixei um ganchinho aqui, que esse gancho tava no meu quarto. Coloquei aqui pra pendurar as mochilas. Mantive o computador no mesmo lugar, por enquanto, porque ele vai sair daqui. Aí que coloquei a bandeirinha com o nome dos dois pra enfeitar, né? Os ursinhos. E aí ficou assim a parede. Gostei bastante desse jeito assim mais clarinho, sem muita coisa pendurada, né? Gente, meu quarto não mudou muita coisa, tá? Só o que eu quero mudar é esse painel de fotos, que eu quero colocar ele ali. Só que o Everton tem que buscar a furadeira, né? Pra colocar ali esse painel de fotos, tá? Por enquanto, só mudou isso mesmo, mas a pintura e a... Dentro do banheiro ficou, né? Bem bonito, como vocês podem ver. O teto da cozinha também. E aqui, gente, a parede, eu decidi pôr os quadrinhos de uma cor só. Pintei com tinta spray. Coloquei nessa parede, como vocês podem ver. A cortininha ali, né? Aí só falta pintar a porta, porque a tinta acabou. A gente tem que comprar mais tinta. E nessa parede eu deixei só os livros e o relógio. Não quis colocar muita coisa também, pra ficar mais, né, clean. E essas duas capas de almofada lindas que a tia do Everton me deu. Lindas, né? Deu um contraste no sofá. Deu essa também, eu deixei aqui no quarto. E aqui na sala deixei essas duas mais clarinhas. Aí, gente, essa... Esse tapete que eu uso também como coxa, né? Ele tá lavadinho, mas eu deixei ele enrolado porque eu vou estender só quando tiver visita. Porque se eu estender agora, as crianças bagunçam, faz uma sujeirada, né? Então eu deixei assim. Bom, então foi assim que ficou a arrumação aí da casa, né? A pintura, eu gostei bastante do resultado. Comenta o que você achou também, tá? E deixa o seu like se você tiver gostado desse vídeo, tá bom? Um super beijo e até semana que vem. Tchau, tchau!